Hoje vamos explicar a vocês o que é o bruxismo e qual a função da placa de mordida miorrelaxante. Primeiro, vamos começar explicando o que é uma placa de mordida miorrelaxante. Trata-se de um dispositivo intraoral removível, com o objetivo de proteger os dentes contra danos causados pelo atrito ou apertamento dos dentes e reduzir a sensibilidade muscular. Atualmente, segundo dados da OMS, estima-se que 40% dos brasileiros sofram de bruxismo ou apertamento dental. Outra pergunta dos pacientes é: a placa de mordida vai curar meu bruxismo? A função da placa é atenuar os sintomas, mas ela não tem poder de curar. Isso porque o bruxismo está intimamente associado ao estresse inerente ao estilo de vida moderno, e para tratar o estresse, é necessário combinar o tratamento com outras especialidades e investigar as causas. Se você gostou deste conteúdo, siga nosso canal do YouTube e nos siga nas redes sociais. Não esqueça de curtir nosso vídeo.